Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos. É um prazer compartilhar com vocês mais uma arte aqui no canal. Eu tenho assim o maior prazer em apresentar esse trabalho maravilhoso que eu amo demais. Tava com saudade do alho, né? Então vamos fazer uma decoração fantástica para esse alho que vamos aprender agora. Eu tenho certeza que você ainda não viu uma decoração como essa, já viu? Não viu, mas vai ver agora aqui no canal. Vamos lá. Olha só o que a gente vai precisar. Um pedacinho de juta. Essa juta está trabalhada na cola branca. Eu pincelei, né? Na verdade, eu nem pincelei. Eu coloquei um pouco de cola no potinho, um pouquinho de água só para não gastar muita cola, né? E dei um banho nessa juta e deixei secar. Aí ficou assim durinha. Dessa forma, você vai poder trabalhar à vontade e recortar, que ela não vai desfiar. Para o enchimento do nosso alho, eu vou utilizar essa manta acrílica. Poderia ser o enchimento que você tem. Então, aí eu cortei os quadradinhos para a gente ter o alho mais ou menos do mesmo tamanho. Porque eu vou utilizar a mesma quantidade de enchimento. A meia calça eu comprei em armarinho, já vinha assim no pacotinho. É uma cor lilás. Eu acho que é lilás ou é roxo. Eu não sei, gente, é uma dessas duas aí. Eu estou utilizando essa linha de seda para a gente poder amarrar. E olha como é que a gente faz o alho. Vocês viram aí que eu coloquei o enchimento, segurei, girei e vou dividindo os dentinhos. Olha só. Quando você gira, você já sai no próximo para você dividir. São oito dentinhos de alho, tá? A gente dá essa volta com a mão, gente, é muito fácil, mas eu vou fazer de novo, tá? Para você que ainda não entendeu, eu vou fazer de novo. Então a gente vai utilizar, gente, uma linha bem parecida com a meia de seda que você escolheu, tá bom? Eu tenho essa aí bem parecida, eu tô utilizando, deu super certo. Para a gente fazer aqueles pelinhos do alho, eu peguei um pedacinho de corda de sisal, você corta os pedacinhos, tá bom? E eu vou achatar esse alho, vou amassar desse jeito. Eu posso fazer isso durante esse processo aí. Olha como eu faço, gente. Eu peguei a manta, né? E abri para ela poder ter volume. Coloquei na meia de seda o mínimo possível na pontinha para não gastar muita meia. É só a gente fazer esse movimento. Cada vez que você gira, você já sai num dente maior para você ir dividindo. E a gente finaliza assim, dando essa volta na mão. Olha como é. É o famoso nó de pipa, né? Os meninos sabem fazer isso aí muito bem. E aí você achata desse jeitinho. Não ficou fofinho, gente, esse alho? Muito lindo. É só um pouquinho de cola quente que você coloca em cima. E aí encosta nos cabelinhos, né? No pelinho da corda de sisal que você acabou de cortar. Na outra parte, na parte de trás, para ser mais precisa, não precisa, tá bom? Até que rimou. Ah, gente, que saudade de vocês. É bom demais estar aqui. É uma maravilha. É o melhor tempo para mim. Olha só, não é fofinho esse trabalhinho com a corda de sisal? Eu colei o alho aí. Se você quiser fazer um ímã de geladeira, ó, show! Mas a gente vai pegar um pedaço de corda, gente, e vai enrolar. 40 centímetros. É essa corda aí que eu cortei pra gente fazer esse trabalhinho, tá bom? 40 centímetros. Então primeiro eu fiz, depois eu cortei a corda. Estão vendo? É só você colocar um pinguinho de cola quente na pontinha. Vai girando desse jeito, finaliza desse jeito aí. Fácil, né? Super fácil. A gente vai fazer um trabalho muito lindo, eu gostei demais. Mas aí você decide como você vai fazer o seu. Tem várias formas. Eu achei essa decoração colando o alho na corda de sisal muito fofa. A gente vai unir essas duas pontinhas, vocês estão vendo aí da corda? E a gente vai colar desse jeito. Daqui a pouco vocês vão. Ah, vocês já viram. Ah, já mostrei no início do vídeo como é que ficou, né? Vocês já viram. Mas a montagem não, tá vendo agora. Olha só como é que fica. Super fofo. E olha só, gente, a carreira de alho, coisa mais lindinha. Trouxe até nosso amiguinho ali tucano para fazer uma companhia. Se a gente arrumar desse jeito, ó, você tem uma decoração diferente. Então aí você decide como é que você vai fazer o seu. Olha só como é que eu vou fazer e quero compartilhar com vocês. Peguei a minha juta, né, que já está toda bonitinha, toda durinha, não vai desfiar porque eu já passei a minha cola, já sequei. Eu vou fazer desse jeito. Eu vou montar, mas eu já vi a largura da juta que eu preciso, então eu fiz um corte, uma tira. Não é para ela cobrir todo o alho, para não mostrar a juta, tá? Então vocês viram ali como eu montei e a largura, e vocês vão ver agora. Pra gente fazer a parte que vai pendurar, olha só que fofo, um pedacinho de corda de sisal, tamanho que você quiser.
A gente colocou um pinguinho de cola só ali na ponta e passou uma cordinha. E vou desfiar, porque eu fiz isso, para não criar muito volume aí. Então, por isso eu fiz isso. Então, eu vou colar direitinho. Olha só. Beleza? E aí, como tá durinho a juta, eu dobrei assim, como se fosse envelope, né? Aí eu dobrei assim para ter um acabamento bacana. E agora eu vou começar o nosso trabalhinho. Sobrou um alho, vocês estão vendo lá perto da tesoura? Sobrou um alho, tem um alho perdido. Eu resolvi colocar aí, viu, gente? Deu mega certo. Pois é. Então eu vou colar desse jeito. Vocês estão vendo onde a juta, a tira da juta ficou? Então vai ficar tudo aí tapadinho sem mostrar a juta. E eu, né? Não vou perder meu alhozinho. Deu certo aí. E eu acrescentei ele aí. Ah, gente, eu fico muito, com muita saudade de vocês quando eu demoro, tá? Mas é por boa causa, né? Cuidando da saúde, porque sem saúde a gente não é ninguém. Muita coisa, né, gente? A gente consegue conquistar, muita coisa a gente consegue fazer, mas quando a gente enfraquece na saúde, nada mais vale a pena. Porque aí, sem saúde, você fica sem energia, não consegue fazer nada, é um negócio sério. Mas eu volto, entendeu? Eu fui lá e voltei. Mas olha aí, gente, que coisa mais fofa. Olha como eu montei. Deixei um pedacinho de juta. Por que eu fiz isso? Pra gente poder colocar, transformar também em pano de prato, não é massa? Agora vejam bem, poderia você terminar seu trabalho aí, botar aquela partezinha embaixo e pronto. Mas se você quer fazer tipo um alho 3D, então você junta esses aí, esses bonitinhos aí, seis alhos. Tá vendo? Colou na pontinha. Tudo bem que não é garantida essa colagem aí. Você vai finalizar quando a gente terminar. Achei esse aro aqui, que eu sempre tenho alguma coisinha aqui em casa, né? Aí eu cobri, né? Com uma corda de sisal de 1 mm. Poderia ser a de 5 mesmo, só é você desfazer a trama. Eu estou colando. Para ficar bem firme, tá? Mas você também poderá fazer esse arozinho aí embaixo para colocar seu paninho de prato, gente. Com um círculo que você tiver em casa, qualquer coisa. Tudo dá certo. Ou então, a própria corda de sisal. E aquela tirinha que a gente fez, eu cheguei em cima e coloquei. Não ficou massa? Eu amei. Assim, pessoalmente, eu achei que é muito mais bonito, gente. Pessoalmente, se olhando isso aí, é lindo demais. Eu amei, por isso que eu vim imediatamente compartilhar com vocês, é claro e evidente. Olha só. Se soltar ali, você vai ajeitando, vai colando, tá? Porque isso mesmo, quando você coloca em cima, que é aquela colagem que a gente fez antes, uma na outra, não é muito garantido. Então, só depois que a gente coloca em cima, é que a gente vai colando pouquinho de pouquinho e a gente termina. Resolvi, né? Acrescentar mais alguma coisinha. Uma folhinha. Então, eu cortei um quadradinho de juta, peguei minha corda de sisal que eu desfiz a trama e já vou circulando com a cola quente, ó. E forma uma folha massa. E é só você colocar aí embaixo. Eu amei, viu, gente, a nossa arte de hoje. Também gostaria de agradecer a todos pelo carinho. Desculpa, tá, mais uma vez. Eu nem sei se eu falei antes, mas estou falando agora. Desculpa mais uma vez pela demora aqui no canal. Mas como eu disse anteriormente, cuidando da saúde. Assim que eu tiver tudo certinho, gente, eu vou fazer um vídeo para conversar com vocês, né? Para compartilhar muita coisa que está acontecendo comigo. Mas graças a meu bom Deus, né? Tá dando tudo certo e vai dar, com fé em Deus. Não tenho medo, certo? Porque eu sei que Deus proverá na minha vida, como na vida de qualquer um de nós, né? De vocês aí em casa, que estiver precisando, é só clamar, chamar por Deus e pedir a Ele com fé, tá certo? Então que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau, tchau.